haven't seen your face. I'm trying to be strong, strong, but the strength I have is washing. O cara é quase o quadro mais lindo do mundo. Não tem pra lá, assim, né, Lógico? Esse cara aqui é o melhor, mano. Vou te dar um papo reto, tô andando por aí. Sabe quem faz os melhores quadros? É, meu mano, a Tarsi. Tamo junto, rapaziada. Aquele abraço, valeu. Obrigado, cara. Valeu, Deus.